quais são, de facto, os grandes problemas que atormentam as pessoas que eu contrato? Os grandes problemas? Os grandes problemas das pessoas são... Os problemas das pessoas são iguais em todo o mundo, não é? Em qualquer, de qualquer língua são todos iguais. Portanto, é mais a saúde, o dinheiro, o trabalho, o amor, o sucesso, as relações familiares, porque o filho não nos fala, porque o filho se afastou, porque as pessoas deram tudo o que podiam e sabiam aos filhos, deram melhor e muitas vezes os filhos afastam-se e as pessoas ficam muito solitárias. Então procuro muito, muito uma palavra amiga, uma palavra de compreensão. E a saudade também, a saudade na distância, portanto, os nossos imigrantes têm uma saudade imensa dos familiares, das pessoas que eles amam, têm, têm saudades do cheiro de Portugal, do, sei lá, do riso, dos aromas, de tudo o que é português, portanto, acho que também através disso, através da saudade, nós temos assim, temos também um pouquinho de aconchego, trazemos um pouquinho de aconchego a todas as pessoas que nos ouvem. É importante saber que fala dos seus programas de medicina alternativa, ou natural. Queria ser esta a resposta para muitas doenças que as pessoas deixam de ter. É verdade, eu sou muito adepta dos produtos naturais. Eu até tenho uma revista, não sei se tenho aqui, mas tenho uma revista que é mesmo essa, que é de produtos naturais. Portanto, para ensinar as pessoas a tratarem-se bem. Porque é assim, eu acredito. Respeito toda a gente, respeito os senhores médicos, já sabem que eu dou muito bem com os médicos, portanto, uma coisa não tira a outra. Mas é assim, eu acredito que a melhor farmácia e a mais eficaz é a farmácia de Deus. E se Deus criou, se a natureza cria uma doença, ou Deus chama-lhe o que quiserem, portanto, Deus é Deus para si, é Deus para mim, seja qual for a ideia que Ele tiver. Portanto, se a natureza cria uma doença, ela vai criar um antídoto. E então, dentro da natureza, nós encontramos, na minha perspectiva, os remédios para qualquer tipo de doença. Claro que devem ser aconselhados sempre com um médico, mas de qualquer modo, eu dou sempre aquelas mesinhas da Maria Helena, eu falo assim, de coração para coração, como se estivesse a falar com a minha irmã, como se estivesse a falar com a minha filha, olha, estás constipada, e se tomasses agora um chazinho assim de gengibre, minha filha, com um bocadinho de mel, não achas que te ia fazer bem? Coisas deste género. Portanto, acho que tudo o que eu recomendo nestas mesinhas caseiras são coisas que vão fazer bem. Porque estão comprovados que fazem bem, não é? Não são coisas que eu diga à toa, portanto, eu tenho pessoas que me aconselham, que vêm, portanto, não vou falar assim só porque me lembrei de dizer as coisas. Tenho aconselhamentos também nesta área para as revistas e para aquilo que divulgo. Acredito que foi um prazer ter estado cá. Obrigada, para mim também foi. Muito, muito obrigada. E para si que me está a ver, eu quero mandar um grande beijinho e aquele abraço. Um abraço muito, muito grande para si que tem tantas saudades de Portugal. Ótimo, vamos às imagens.